Primeiro, a nível de comunicação, ainda a pontos concretos, esta direção, para se defender de tudo o que fez mal e de todos os problemas que teve, a única narrativa que tinha era dizer que tinha encontrado uma situação completamente calamitosa, difícil, porque era a única forma também de tentarem arranjar alguma desculpabilização para os atos errados que estavam a ter. E esse tipo de narrativas, quando depois também estás a negociar com um jogador, ou a venda do jogador, claro que isso enfraquece a nível negocial. Portanto, acho que a nível de comunicação nós sempre tivemos, aquilo que nós estávamos a falar, o que é que era melhor para o Sporting? O melhor para o Sporting era não ter esse tipo de discurso, era ter um discurso que o Sporting estava bem, que o Sporting não precisa de dinheiro, não precisa de vender, para quando estás a fazer negócios, estás com poder negocial. Portanto, logo aí tu percebes que eles colocaram primeiro à frente os interesses dele e só depois os interesses do Sporting. Em relação àquilo que me estavas a dizer de dinheiro, é evidente que se tu não falhares contratações, se tu tiveres uma academia a prosperar jovens, se tiveres uma estrutura absolutamente adequada a nível de uma estrutura operacional e se tiveres com força, se tiveres com ânimo e se tiveres receitas de merchandising, receitas de patrocínios, é evidente que consegues fazer esse controle entre custos e entre receitas. Pois, se comprares bem e se venderes ainda melhor, se consegues comprar bem, se consegues potenciar, se consegues vender tanto em mercados emergentes como na academia do Sporting, é evidente que isto é possível. Agora, nós não podemos é falhar em inúmeras contratações como falhamos. Nós não podemos entrar num campeonato com um ponta de lança inscrito. Claro que assim fica muito difícil, não é? Mas não faz sentido nenhum também ir buscar jogadores emprestados, dizendo com aquela política de não haver dinheiro e depois ir-se buscar um treinador com 10 milhões. Sim, mas essa de facto é a questão. A questão da esquizofrenia. Não é que esteja errado, atenção, que o homem até está, neste momento, até está a fazer um bom trabalho e está a fazer isso. Agora, de repente, até temos pérolas na academia que há 6 meses não tínhamos. Mas pronto, nasceram agora. Mas foi os colchões que se mudaram e. E eles dormiram melhor e conseguiram desenvolver. Cresceram, sim. Também conseguiram se desenvolver, de facto, melhor. Mas é exatamente isso que tu dizes, que é, primeiro não há dinheiro, quando as coisas correm mal não há dinheiro, ok? Depois já aparece dinheiro e já consegues comprar um treinador de 14 milhões, depois não há dinheiro mas vais buscar jogadores emprestados onde os desenvolves. Se os desenvolvesse, mas aqueles nem davam para desenvolver, eram tão mauzinhos que nem davam para desenvolver, para os valorizares para as outras equipas, e tens na academia, como vês, inúmeras jogadores que podem ser potenciados para nos ajudarem na equipa profissional, para serem potenciados e para mais tarde podermos vender por muitos milhões, eles preferiam fazer isso aos jogadores emprestados. E é por isso que esta direção não tem rumo. Não tem nenhuma linha, nem comunicacional, nem de estratégia, de absolutamente nada. Ele diz que o treinador é Kaiser, despede-o na segunda jornada ou na terceira jornada. Portanto, se nós estivermos atentos, percebemos que não há rumo. Posso-te me perguntar assim. E da outra vez eu estava com este, a falar com amigos, com esta temática, e dizia: Ruben Amorim está a fazer um bom trabalho. Eu acho que está. Eu gosto muito da comunicação dele. Eu não vou falar mal de Ruben Amorim quando eu acho que ele está a fazer um excelente trabalho. Mas não é por isso. Eu tenho que dizer que eu acho um disparate contratar um treinador por 10 milhões de euros, que não são 10, provavelmente terás sim, que pagar. Fora o resto, sim. Agora, o restante ao Braga por não teres cumprido algo que te comprometeste, quando ele tinha 7 jogos na Liga, ou 8 jogos na Liga. Sem experiência. E foi o terceiro treinador mais caro do mundo. Quando tu já viste. Sim, diz, desculpa. Se tu me disseres assim, eu acho que está a fazer um grande trabalho, eu gosto da comunicação, eu gosto. Já não vi há muito tempo, desde da última época, da época 15-16 de Jorge Jesus, a equipa com uma identidade de jogo, e agora bem ou mal, mas já percebes que há ali trabalho e há uma identidade, portanto ele está a fazer de facto um bom trabalho, está a potenciar os jovens, mas acho um disparate um dia eu dizer que não tenho dinheiro e no dia a seguir estar a contratar o terceiro treinador mais caro do mundo.
Não, e não só, e pior do que isso, é que tu contratas num dia, sabendo que tens de pagar 5 milhões no dia seguinte, e sabendo que não vais pagar no dia seguinte. É esta operação financeira que também não se entende. Porque não vamos pagar mais juros, porque contratámos hoje, comprometemos que pagávamos 5 milhões no dia seguinte, ou seja, contratamos na segunda, na terça-feira tínhamos de pagar 5 milhões, e não pagamos. Quer dizer, e então vamos protelar ainda mais juros. Quer dizer, isto é que não faz sentido nenhum, isto é prejudicar deliberadamente o clube. É esquizofrenia pura, era aquilo que tu dizias, é esquizofrenia pura. É por isso que quando tu me perguntas, e quando as pessoas me perguntam, eu, como tu e como o Rui, eu não acordo todos os dias, de facto porque eles não fazem um bom trabalho. E acho que eles estão a prejudicar o Sporting, e acho que o Sporting, neste rumo, vejamos de facto com que entremos em qualquer estádio, em qualquer pavilhão, e percebemos que vamos ganhar o jogo, ou que vamos dar tudo, ou que se não ganharmos o jogo, olhamos para os jogadores e vemos que eles estão, deram tudo, estão esgotados. Não é só isso que eu quero. Isto faz-me lembrar o Sporting do Paulo Bento, que eram os miúdos todos a jogar, e jogávamos bem, a tal identidade que tu dizias, não é? Claro, eu só quero uma coisa, que é uma coisa simples, que eu quero nas minhas empresas: exigência, só isso. E atitude da parte deles. Exigência e atitude. E nós temos de fazer a nossa parte, mas eles também têm de fazer a parte deles. Ok, diz-me só uma coisa, em termos de, agora falando aqui um bocadinho daquela aberração que houve da Federação Portuguesa, de fazer os tetos salariais para o futebol feminino, como é que tu vês o futebol feminino, o crescimento do futebol feminino? Eu vejo o crescimento do futebol feminino de uma forma